Estamos aqui com o Alan, goleiro do Fute de Quinta. Hoje jogando a final aí da Série C da quarta Copa 5 Society. Alan, jogo difícil hoje, muita chuva, um desafio aí para os goleiros. Qual a expectativa para o jogo? A expectativa é grande, né? Primeiramente, uma boa tarde aí para o pessoal do Playball. A expectativa é grande, né? Não poderia ser diferente. Mais um jogo da final, né? Que jogador que não quer jogar uma final de campeonato, né? Apesar do placar ser elástico, né, na primeira fase, agora é um outro jogo, né? É uma outra dimensão, é uma outra psicologia. Mas a gente está preparado. A gente vem conversando, a gente vem treinando num ritmo forte, mas a gente está preparado aí para fazer um grande jogo. A chuva, claro, é um empecilho, né? Porque a gente sabe que o campo está pesado e aí não tem favorito, né? Porque a chuva acaba igualando, né? Mas a gente está preparado. A gente está preparado, a gente sabia que poderia ter pegar aí uma semana de chuvas, né? E a gente se preparou. E a gente espera fazer um grande jogo e trazer, né, para os Leões aí esse troféu. Obrigado, Alan. Um bom jogo para você. Eu que agradeço aí e vamos para cima, Fute Quinta. Valeu! Aqui com o Renan, goleirão aí do Vila Carioca, goleiro hoje que vai ter um desafio da grande final da quarta Copa 5 Society. E essa chuva, hein, Renan? Chuva é sempre um desafio aí para os goleiros, né? É muito difícil jogar com chuva, né? Principalmente de rasteiro, porque a bola vai muito rápida e a grama daqui é muito boa, então a bola vai muito mais rápido e dificulta a nossa vida, né? Mas é, nada é impossível, né? E o que você espera que a equipe desenvolva aí para ser campeã hoje? A gente jogar nosso jogo, né? Respeitar nosso padrão de jogo. A equipe dos caras é muito forte. A gente perdeu pra eles na fase de grupos. E a gente tem que respeitar muito o time deles e vir focado pra partida pra conseguir a final, né? Conseguir esse caneco aí que a gente tanto deseja. Série C, já estão na Série B no próximo campeonato. E boa sorte aí, que tenha um bom jogo aí hoje. Obrigado, obrigado. Tamo junto. Estamos com o Chicão, capitão do Fute de Quinta, intervalo de jogo, um jogo difícil, né, Chicão? Fute de Quinta aí se destacou, conseguiu virar aí o primeiro tempo por 3-1. E qual a expectativa pro segundo tempo? O que o time precisa fazer para segurar esse jogo, assim? Manter o time compacto e aceitar o contra-ataque, e matar o jogo. E a marcação tem que continuar forte, porque o time dos caras é bom, são rápidos, e se vacilar, eles fazem gol. Bom segundo tempo aí, muito obrigado, capitão. Valeu. Estamos aqui com o Reginaldo, capitão do Fiel Vila Carioca, o famoso Negão aí. Virada 3-1 aí pro Fute de Quinta. Reginaldo, o que o time precisa fazer para melhorar o futebol aí e virar esse jogo? Nós precisamos ter um pouco mais de tranquilidade, tocar a bola, procurar infiltrar mais pelas pontas ali, que nós estamos muito parados, entramos no jogo dele jogar meia quadra. Vai mexer no time? Cima, vai continuar o mesmo time, mas nós vamos virar esse jogo aí, se Deus quiser. Tá ok, obrigado. Um bom jogo aí, Reginaldo. Obrigado. Calma, chama, pode levar para cima,
Que faz de tudo pra fazer o time da hora no bagulho. Todo mundo deixa a mulher em casa, filho em casa e não sabe a vontade que eles têm de levantar uma taça nessa porra, velho. Isso aí. É campeão! Essa porra, todo mundo vai...